minha gente, mais uma vez gravando um vídeo para o nosso canal em homenagem ao Dia das Mães. Eu vou aqui oferecer essas lindas flores, vou procurar mais por aqui, porque nós somos guerreiras, né? Lutamos todos os dias para o bem-estar da nossa família e muito mais, né? Tá aqui, olha que perfeição, tá vendo? Muito linda, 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 linda. Eu tô meio distante, tá difícil pra pegar. Mas eu quero aqui oferecer a todas as mamãezinhas aí desse mundão de meu Deus. Muitas delas deixam seus filhos em casa, né? Para ir trabalhar em busca de dar um conforto, coisas melhores para os filhos, né? E a família. Aqui mais flores para nossas mamãezinhas. Inclusive para mim também, né? Que sou mãe de quatro filhos, duas meninas e dois meninos, Jaqueline, Jaine, Jackson e Jaderson, são meus tesouros. Um deles eu chamo até de tesouro sempre, né? Que é o Jackson, é o primeiro filho, eu sempre chamo ele de tesouro. É muito gratificante, né? A gente poder ter a oportunidade de ser mãe. Eu acho que eu sou uma mãe maravilhosa, apesar que eu sou meia doidinha, sabe? Eu não levo muito as coisas muito a sério. Eu me envolvo junto com esses filhos meus, que não tem mais nenhuma criança, não. Que a minha menina mais nova vai fazer 21 anos. E aí, gente, é muito gratificante a gente ter nossa família, levantar cedinho, correr atrás dos nossos objetivos todos os dias, sem contar que tem algumas mãezinhas. E, além de trabalhar, tem que cuidar. Acho que a maior parte, né? Trabalha em casa, trabalha fora, tudo em busca de uma vida melhor. Isso aqui eu tô tirando com as minhas palavras mesmo, gente, né? Colando de nada. Olha que lindo, que perfeito. O que eu penso, né? Em relação em ser mãe. Eu amo. Olha aqui mais uma florzinha. É muito bom. Todas essas florzinhas aqui eu ofereço às mãezinhas, né? Quem tiver a sua, que cuide com muito amor e carinho, porque eu já não tenho mais a minha, né? A minha mãe faleceu em 2007, dia 16 de agosto de 2007, e eu não tenho mais minha mãe, só meu pai com 87 anos. E é muito bom, né? Eu casei muito nova, com 16 anos. E logo em seguida já engravidei, que naquele tempo era assim, a mulher era um filho atrás do outro. Hoje as mulheres não querem mais ter, né, filhos, um no máximo. Eu tive logo foi quatro. Ai, que vento maravilhoso. Deixa eu procurar mais florzinhas. No último eu vou lá num lugar ali, vou mostrar para vocês uma flor linda de bonita. Tá lá um buquê, a coisa mais linda. Acho que tava só me esperando mesmo para mim poder mostrar no Dia das Mães, né? Que o Dia das Mães não é hoje, mas com o meu último vídeo na sexta-feira, já vou logo fazer essa homenagenzinha aqui às guerreiras deste Brasil, né? E até de fora, que quantas não assiste a gente, né? De fora do Brasil, um montão. Olha aqui, mais florzinhas. Que coisa mais linda, né? Tá cheio, minha gente, de florzinha. Olha pra cá. Vem cá. Para as mamãezinhas aí, ó. As mãezinhas merecem, né? Receber flores lindas de bonito. Olha pra cá. Aqui também. Eles estão no alto, né? Eu tô embaixo, fica bem mais complicado mostrar. Mas tá aqui as florzinhas para nossas queridas mães. Não poderia deixar de faltar esses aqui, né? E é isso, minha gente. Agora eu vou lá. Ah, não, calma aí. Calma aí, calma aí. Que nossas mamãezinhas merecem flores lindas de bonita como essa aqui, que não falta nunca, ó. Ofereço para cada uma de vocês que fazem parte aqui desse cantinho e as que não fazem, né? Que muitas assistem, mas não faz parte. Mas o mais importante é que está assistindo, olha para isso. Olha aí, as mamãezinhas, para todos vocês aqui, ó. Essas,
Olha o buquezinho, deixa eu ver se eu pego aqui o buquezinho de uma vez só para oferecer aqui. Olha, que gracinha, né? Muito lindas. Florzinha para todo lado. Isso aqui tá feinha. Isso aqui não vai para as mamãezinhas, não. Isso aqui eu vou torar bem aqui, ó. Olha, para cá. Para cá. Como eu falei, agora eu vou num cantinho ali que vocês vão amar. O que eu tenho lá de. Não, eu vou lá mostrar que é melhor do que eu tá falando. Essa aqui é no meio do mato. Vale a pena, viu? Passar aqui por tudo isso aqui para me mostrar isso aqui. Que perfeitas! Eu só não tirei ainda e coloquei essa planta no jarro para mim, porque claro que eu não vou, quero deixar ela terminar a floração, né? E eu vou vir aqui, vou pedir pro meu esposo tentar tirar ela lá mesmo sem machucar, né? Ei, Sadam, não atrapalhe não, filho. Sadam! Como é linda, né? Aqui vai para todas as mamãezinhas, guerreiras. Muitas delas levantam de madrugada, deixa seus filhos com o irmão mais velho e vai em busca ali do objetivo. Correr atrás de ganhar um salário digno para no final do mês manter as suas despesas, fazer suas compras, ainda agradar um filhinho, né? Porque hoje em dia e sempre, a gente sempre procurou, sempre que sobra uma graninha, a gente comprar algo para os nossos filhos, né? Eu era assim, sempre que eu fazia as comprinhas, nas datas comemorativas, eu dava ali uma lembrancinha para cada um deles, né? Nunca deixei eles ficar sem quando era criança. E eu espero que vocês tenham gostado das minhas flores, as nossas mamãezinhas, em homenagem a elas. Elas mere são merecedoras de tudo isso aqui, de flores, de coisas boas. Muitas delas são sofridas, além de trabalhar, ainda sofrem abuso dentro das suas casas, né? Maus tratos. E muitas delas também não tomam iniciativa de se livrar disso. Que o Senhor abençoe a vida de cada uma e fiquem todas com Deus. E até o próximo, assim o Senhor permitir, com essa belezinha. Agora eu vou voltar, que eu tô no meio do mato aqui, viu? Ó, mato, mato, mato. Ainda tem uma xananazinha aqui, olha que lindinha. Tem umas florzinhas aqui, gente, que eu acho tão bonitinha, olha. Linda de bonitinha. Eu sou apaixonada pela flor da xanana. É muito linda e delicadinha. E além do mais, serve pra. É remédio, né? É medicinal. E fui até o próximo, assim o Senhor permitir, com essa lindeza a todos vocês, sem exceção. Porque não adianta eu oferecer para umas e outras, não, né? Falar nomes. Então vai para todos vocês. Beijos e até o próximo, assim o Senhor permitir.